E aí, seus clubistas, tudo bem com vocês? Aqui é Maurício do Sem Clubismo FC, galera. E bom, rapaziada, praticamente tivemos uma resolução sobre todo o caso de manipulação de resultados no Campeonato Brasileiro, as acusações feitas pelo John Textor, as provas que ele entregou ali ao Cajuru há um tempinho atrás, e ao que parece, terminou da forma que todo mundo já estava comentando aqui nos vídeos. Vai terminar em pizza no final das contas, vai terminar que não vai dar em nada, vai continuar tudo do mesmo jeito no futebol brasileiro. Temos os árbitros mais honestos do mundo, temos a melhor arbitragem do mundo e não precisa mudar nada, absolutamente nada no futebol brasileiro. Tá tudo certinho, pelo menos isso é o que eles querem que a gente pense, mas a gente sabe que é totalmente o contrário. Temos uma arbitragem porca, horrível, que favorece alguns times sim e que prejudica outras equipes. Temos uma arbitragem sem critério, temos árbitros ali que são extremamente odiados por grande parte das torcidas do futebol brasileiro pelos erros que eles têm, fora outras coisas que acontecem também no futebol brasileiro. Mas no vídeo de hoje, mais especificamente, vamos ver as provas que o John Textor deu ali em relação à manipulação de resultado no jogo entre Palmeiras 5, São Paulo 0. Quais são esses erros que ele apontou que são suspeitos às atitudes ali dos jogadores do São Paulo? Vamos ver isso no vídeo de hoje. Também vamos ver o vídeo que o John Textor soltou no seu Instagram, mostrando ali o lance de Botafogo versus Palmeiras, o lance tão polêmico que desencadeou depois em toda a virada do Palmeiras, na expulsão do Adrielson, toda a análise ali do VAR e como a coisa foi feita. E aí vocês no final do vídeo também vão tirar as suas próprias conclusões. Beleza? Deixa o like aí embaixo, é muito importante o seu like para você motivar a trazer conteúdo todos os dias aqui no canal. Não se esqueçam de compartilhar o nosso vídeo em todos os grupos de futebol de WhatsApp que você tiver no seu celular. Estamos quase batendo os 250 mil seguidores, então se inscreve no canal e compartilha. E vai fazer sua aposta nos jogos desse final de semana, tem jogo da seleção brasileira. Quer apostar, quer fazer uma grana? Aposta pela PagBet no primeiro link do comentário fixado. Na PagBet você recebe o valor que você ganha na aposta sem nenhuma complicação. Você tem suporte humanizado 24 horas todos os dias e na PagBet acertou, tá pago, não tem erro. Show? Bora pro vídeo. Vamos ver então agora, rapaziada, o vídeo que o John Textor postou no seu Instagram, no qual fica ali bem evidente algumas possíveis manipulações. É claro, eu acusar aqui, falar que o cara realmente manipulou do árbitro que estava comandando o VAR nesse dia, Rafael Trace. Se liga só. Prestem atenção em cada um dos pontos que é muito importante. Na hora que ele vai mostrar as imagens para o árbitro de campo. Aqui, longa, longa. Disputa. Chegou na bola. Atenção à tática. Pode cartão amarelo. Jogador do Palmeiras, dois correndo, Braulio. Vira, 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 vira. A falta tá confirmada, tá? Gomes, ele também. Braulio. É um amarelo pra ele, tá? Puxa toda a camisa. Apesar que não tem mais defensor, tá? O Brasil. Parar no momento do contato, traz. A pressa é de você! A pressa é de Traço. você! Ó. Primeira declaração dos quatro elementos: direção, posse de bola, zagueiro, controle de bola. Mas como ele demonstra a posse e o controle de bola? Vamos ver. Tem configuração. Não, tem configuração dos quatro elementos. Tem direção, tem posse. Não tem defensor. A pressa de vocês, o que é que tá falando partida? Se não tem domínio. Se não vai sair. Tá. Você também tá reclamando. O atleta mais próximo é o companheiro dele. Vai para a banca. Exatamente. Perfeito. Para mim tá muito claro também. Tem quatro? Estamos parados no momento do puxão de número 34. Braulio. Barulho, velho. Braulio. Pode botar. Oi. Você deu o cartão amarelo pro 34, né? Não, não. Árbitro de VAR recomenda a revisão pro dog só para o árbitro de campo. Veja e ouça como Trace instruiu o operador de replay a parar o vídeo em uma imagem. Abre aspas, imagem congelada, para dar a falsa impressão de que a bola está perifericamente dominada no pé do jogador do Palmeiras. Trace manipula o replay do vídeo. Para aqui, Machado, veja uma imagem de perfeita posse e controle de bola, que na verdade nunca existiu.
Vamos ver. É aí que tá a manipulação. Sugiro revisão pra possível doxo, tá? Aí, pode parar aí. O árbitro pode ela revisar. Antes um pouco. Aí, tá? Machado confirma sua chegada ao monitor do VAR para ver uma imagem parada que está enganosamente pausada para mostrar posse e controle de bola. Mas as condições exigidas pelo doxo de posse e controle de bola nunca foram configuradas. Já tô aqui, Traci. Aí eu vou soltar na marca da onde tá a falta, tá? Ele vai ter direção, não tem beleza, defensor. Beleza. Direção, possibilidade de dominar a bola. Distância e não tem defensores. Distância, tem até um companheiro com ele. Perfeito, ele tá em divergência. Eu só não tinha claro pra mim a direção, que pra mim agora é claro. Tô voltando. Vou te mostrar então. Abaixo. Isso, ele atinge e depois segura. Vai no colateral. O que tá falando, irmão? Vai no colateral. Pode ir. A direção é pro gol, tá entrando na área. Tô voltando com o cartão vermelho. Tens a tática pra fechar? Tudo bem. Abre. Tá aberto. A câmera tática. Não, tá aberto. 16:50. A câmera tática. Ah, tá voltando, pra mim é claro. Estamos já 16:50. A tática. Não. Ah, pode pôr a 7. Tá tudo bem, já pego a direção. Ok. O jogador tem até a possibilidade de passe. Ok. O jogador tem até a possibilidade de passe. Tá indo até a bola, tá indo pra área. Pessoal, cabine, me escuta. Nenhuma das quatro condições de um doxo foram atendidas. E o doxo exige que todas as condições sejam atendidas. Como resultado da manipulação da visualização do vídeo por Trace, para estabelecer de forma enganosa duas condições de doxo, não foram cumpridas. Posse e controle de bola. Machado decidiu confirmar um doxo e expulsar o número 34, Adrielson. Pode falar, Braulio. Com tiro livre direto, cartão vermelho por 37 por doxo. 34, okay. Adrielson. 34. Perfeito. Braulio, tá aqui do meu lado. Então, além da aparente manipulação de uma imagem congelada para mostrar uma posse de bola que não existia, o que o oficial do VAR, Rafael Trace, escolheu não mostrar ao árbitro da partida? Havia um ângulo da câmera melhor para mostrar? Vamos ver. É, cara, realmente um ângulo melhor, né? A parada é essa, ó. Por que este ângulo da câmera que o árbitro de VAR, Rafael Trace, não permitiu que o árbitro de campo visse? Isso prova, primeiro, que havia possibilidade de chance de domínio da bola por parte do Adrielson, que o Adrielson realmente tocou na bola primeiro, que não houve posse ou controle de bola pelo jogador do Palmeiras. E quarto, que o engano da imagem congelada mostrando posse de bola não passou de um breve desvio. Esse lance é realmente extremamente polêmico, rapaziada. E aí, qual é a opinião de vocês sobre isso? Realmente, aqui a gente vê o Adrielson toca primeiro na bola, depois a bola pega no pé do jogador do Palmeiras. O Tribunal de Justiça Desportiva decidiu duas vezes que a decisão do VAR de expulsar o jogador foi um erro. Um erro que levou o Palmeiras a superar uma desvantagem de 1 a 3. E vencer o jogo decisivo do campeonato. E transformar uma provável desvantagem de 9 pontos na tabela do Campeonato Brasileiro em uma desvantagem de 3 pontos. Resta uma pergunta ao senhor Trace. Por que a apresentação do vídeo foi manipulada para dar a falsa impressão de posse e controle? E por que o melhor ângulo não foi compartilhado com o árbitro de campo? A manipulação da apresentação do vídeo pelo árbitro Rafael Trace, né, claramente destruiu o campeonato de 2023, mas não houve qualquer pedido para que ele esclarecesse as suas ações. É, tem que ouvir aí o Rafael Trace porque ele não mostrou aquele ângulo, rapaziada.
Eu já falei pra vocês muitas vezes que no futebol brasileiro tem muitos lances de arbitragem que são estranhos, que favorecem alguns times, que prejudicam outras equipes. E por isso, na minha opinião, a gente nunca consegue ter um campeonato de fato limpo, onde realmente o melhor time ganha o campeonato, onde realmente o time que jogou o melhor futebol às vezes na partida é prejudicado por um erro de arbitragem, ele acaba não saindo vencedor, acaba não conquistando os 3 pontos. Então é muito complicado a gente falar de um campeonato justo. É claro, é impossível o ser humano acertar 100% das vezes, não é isso que eu tô cobrando aqui, mas a minha cobrança é que tenham mais acertos do que erros, porque não é isso que a gente tem hoje no futebol brasileiro. E é aquilo, a gente nunca pode julgar a índole do árbitro porque eles são isentos, aquela história toda, mas aquele negócio, sempre quem se ferra é o torcedor, quem sofre no final das contas é o torcedor, por o erro às vezes de uma pessoa fica marcado na história para sempre tal acontecimento como foi esse da perda do Botafogo do título do Campeonato Brasileiro. Também não tô falando aqui que o Botafogo só perdeu o campeonato por esse erro. Eu acho também que não. Eu acho que o Botafogo, mesmo apesar desse erro, cara, poderia ter sido campeão brasileiro se tivesse feito por onde em algumas outras partidas. Mas erros acontecem. E a gente tem que questionar as pessoas por que, que os erros aconteceram. Ainda mais nesse caso que ele escolhe a imagem que ele vai mostrar pro árbitro e... Cara, tinha que ter mostrado todas as imagens, aí o árbitro interpretaria. Pô, realmente eu achei que foi pra expulsão? Beleza, ok. Aí o árbitro chamou a responsabilidade porque ele viu todos os ângulos, mas se ele não viu, complicado. E ainda pra completar, hoje a gente teve o Cajuru rebatendo, né, o John Textor, e até ameaçou o dono da SAF do Botafogo de banimento, e falou, não tenho 2 minutos de fama, tenho 50 anos de fama. Que o Textor falou que precisavam de pessoas sérias para analisar problemas sérios, que o Cajuru não é uma pessoa séria, né, rapaziada. E aí também tiveram os lances do Palmeiras 5, São Paulo 0, vou passar esses lances aqui pra vocês, se eu conseguir, né, rapaziada, porque tem toda a questão de direitos autorais. Mas eu consegui, eu passo esse lance aqui pra vocês também. Beleza, rapaziada?
E o Textor também fez uma carta aberta dizendo que quer um VAR automatizado, não quer anular os resultados do passado, né? Que ele quer que o Campeonato Brasileiro agora saia das mãos do Palmeiras do ano passado, entreguem a taça lá pro Botafogo, mas que quer um campeonato transparente no futuro. E é o que todos nós queremos, um campeonato onde não tenhamos uma série de erros, né, cara? Mas esse foi o nosso vídeo de hoje, rapaz. Se vocês curtiram, explode dando like, se inscreve no canal, ativa o sininho e comenta embaixo a sua opinião sobre essas provas do John Textor. Você acha que essas provas dele merecem ser investigadas mais a fundo ou você acha que é só balela? Comenta embaixo a sua opinião, cada um é livre para ter a sua opinião. Beleza? Esse foi o nosso vídeo de hoje, abração do Francesco, nós fui!